Mas combina com alegria e diversão. E é essa a proposta das colônias de férias. Jogos, brincadeira, dança. De tudo tem nesse clube durante a semana inteira. Como a gente atende as crianças dos 5 aos 13 anos, claro, separada por grupos, então nós temos atividades diversas. Essas atividades, elas são condizentes com cada faixa etária dos grupos. Então a gente tem atividade lúdica, atividade de aprendizado, atividade de lazer, brinquedo, oficina de dança, oficina de libras, atividade na piscina. Tudo que tem para entreter as crianças nesse momento, desconectá-las um pouco dessa vida conectada e trazê-las para a brincadeira. Aí são tantas atividades que não dá nem tempo de lembrar do celular. Aqui é o dia todo. Cansa de estar aqui? Não, é muito legal, a gente brinca muito e não cansa. Me diga uma coisa, você gosta muito de ficar no celular? Fica com saudade do celular aqui? Não. A gente brinca muito que a gente às vezes esquece. Dá pra esquecer um pouquinho o celular? Dá muito. E é bom? É muito bom. Você gosta de vir pra cá? Gosto muito, é muito bom. Só faltam 2 dias pra acabar, e aí? Triste, mas eu queria que durasse mais. Nesse outro espaço, a criançada brinca na quadra de areia do que a imaginação criar. A gente já tem estrutura como mini golf, como essa parte coberta que a gente consegue trabalhar com a parte de dama, de ludo. Se de repente estiver chovendo, a gente não conseguir usar a parte de areia, a gente consegue usar pintura, cabo de guerra, massinha de modelar, outras atividades lúdicas aqui. Ou então a gente consegue ir para a areia. E aí na areia a gente consegue fazer de tudo, né? E aí a imaginação é o limite. Vai pega-pega, vai futebol, vai baleada, vai beach tênis, vai futebol. Série de coisas que a gente consegue usar esse espaço para as crianças conseguirem interagir, fazer atividades sociais, esportes mesmo também, e também se divertirem à beça e cansarem também para chegarem para dormirem em casa e os pais conseguirem descansarem também. As brincadeiras, além de divertir, ainda promovem a interação social e o desenvolvimento cognitivo. A colônia de férias, ela exerce esse poder de ter as crianças em mãos. A gente pode deixar elas livres, podemos tirar elas de casa, podemos fazer com que elas sejam livres, se sintam incentivadas. Então a criatividade da criança é maravilhosa. A ludicidade hoje da colônia de férias é trazer proporção, melhorar, desenvolver, ter essa aprendizagem, a desenvoltura da criança, onde eles possam desenvolver a aprendizagem, o cognitivo, o motor, o afetivo. Então, eles podem desenvolver de maneira coletiva, individual, da maneira que eles desejarem. E até o fim do mês, haja energia e brincadeira.